Muito escorregadia, como é que vai ser? Tem que haver muita calma. Yeah.
esta primeira parte. Deixa à esquerda. Temos António Alexandre, que fez um pé a mais na primeira passagem. Será que vai cair?
you. Ah.
Agora vem comprar um que ainda não está classificado. Thank you.
Yeah.
sempre. Come que eu tava, eu tava andando pro lado, e sei que é príncipe, não caiu, não penaliza. Pronto, já está com o carro no cílio, só penaliza se cair. Boa prova! João Cunha. Classificado, segundo tração à frente, Marco Martins.
será que vai melhorar? Já está! Já está! É 54-33 vai melhorar! Pessoal! Vamos chegar.
Certo. Como podem ver, eu quero, antes de qualquer entrega de prémio, eu quero que venham uma salva de palmas aqui ao Sr. Presidente, faz favor. Também um agradecimento a todo o staff da Câmara Municipal que contribuiu para que a prova estivesse a funcionar assim que nós chegámos com as estradas fechadas, com tudo. E então vamos passar a entregar os prémios ao 3 de ser classificado António Alexandre. O segundo classificado é o Tiago Iqueus, primeiro tração traseira. E agora, Sr. Presidente, vai entregar o troféu ao primeiro classificado, Hugo Ribeiro, que veio de mais longe, de Peso da Lego. Bem-vindo, Santos Filipe Sousa, não precisa trazer os carros. A atenção, não precisa trazer os carros. A gente faz o pódio sem carros. Olá, palmas para o terceiro, palmas para o Marco Martins, vem de Castelo Branco. Deixa estar assim, para se ver. E Jorge Araújo vem de Pombal. Essa salva de palmas para esperar. Apenas aquele rapaz. Faz favor, Sr. Presidente. Esse concorrente veio de Figueira Cachorros de Vigo. Vejam bem onde ele vem. Vamos agora entregar ao José da Trincha. Vem do Cano. Alentejo. Miguel Vicente. Chama o Dário Monteiro. Onde é que está? Dário Monteiro. Está cá? O Dário Monteiro vai ficar ali no quarto lugar. Claro. Portanto, primeiro ali temos ali o João Cunha. João Cunha. E agora uma placa ali para o Dário. O Dário, se eu virar a classificação ao contrário, está em primeiro. Palmas para ele, para o Dário. Sérgio Paz, onde é que está o Sérgio? Sérgio Paz, Sérgio também. Entregar o troféu aos dois representantes máximos, melhores, maiores, do Slalom Clube Portugal. Vira para aqui, pá! Está no automático! Ah, pá! Está de frente! É que eles deslocam-se de Castelo Branco todas as provas e realmente também merece esse. Ah, pá, o Marco, sai da frente, pá! Sai da frente! Marco, chega! Ó, Marco! E assim terminou. Obrigada a quem ficou por um minuto. Boa regresso a casa, boa viagem. Essa condição não é igual ao que fizeram aqui, está bem? Boa viagem a todos. Obrigado. Os negócios vão atrás.
se vocês roubam. Ainda na carga no botão, ó.